Olha aí, ó.
butuh apa penyerah berani ut asam lah pelas
mulut. Entar ini saya. Foi não, foi não. Marcou não. Thank you.
Dá um chá esses gatos aí. Primeiro é correr o cabeça pelada, né? Agora faz um monte de drone aí, Regi, olha. Olha um monte de drone aí, ó. Olha, ó. Já, mas alguém peidou, hein? Olha, ó. É drone não, é o... É não, pra ver que tu com o tipo de drone aí, ó. É drone não. Ei, não é caçar, hein? É caçar onde, pô? Ô, decora mais pra ter. É louco. Vai não, bonita. A gente sai quando é o fuzil. Vai de novo, vai de novo. Eu não sei se você está entendendo.
Deixa de ser doido, a bola é pra frente, Juminho. Thank you.
Agora foi show dele, você tá aí agora no pé. Esse aqui pequenininho, aquele clube grande, que não é? Tem rivalidade. Por aqui você desce. Mas desce aqui. Olha esse cara logo. Diz que morre gente nesses clubes grandes, porque tem gente valente. Escuro desse.
precisa baixar com a força. É, bater. Já vê que o goleiro vai ver. Marcar o meio da trave e pronto, que ele não via a bola, não. Menina, vai baixar, vai baixar, vai baixar, vai baixar, vai baixar, vai baixar. Aquele moção dele tá pra fora, ó. Tá muito estrela. Vai pra fora. Vai pisar em cima do cadastro. Chegar no errado da rede. Quando eu fizer, tchau. Era pra ter refletor já, rapaz. Tinha um negócio desse aí que chega à noite. Era pra ter refletor já no carro desse aqui, rapaz. E olha, aí nos pênaltis, cada defesa que eu fiz foi pra cada um de vocês.